Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Hoje, neste vídeo, eu vou mostrar pra vocês que logo após defender DJ Ives, Tirulipa é vetado de programa da Globo e tem prejuízo incalculável. Vem entender este caso, mas antes do assunto, eu gostaria de pedir pra você que tá chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso humilde canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Lembrando a todos que este é um canal de entretenimento e eu trago notícias, polêmicas, histórias, curiosidades e muito mais. Por isso que é muito bom você ser inscrito e ativar o sininho de notificações. Pois é, rapaziada, como vocês vêm acompanhando aqui no canal Emerson Easley, este caso de DJ Ives vem tomando grandes repercussões nos últimos dias. Como vocês acompanhou todo o início e até agora, DJ Ives continua preso logo após agredir sua ex-mulher Pamela Holanda. Alguns dias atrás, eu trouxe um vídeo aqui no canal falando de Tirulipa, onde ele usou suas redes sociais, mais precisamente seu Instagram, e deixou um vídeo falando de DJ Ives, que DJ Ives merecia perdão, tal, etc. Só que esse caso soou muito mal para o humorista. Logo após ele deixar esse vídeo, várias pessoas concordaram com ele e várias pessoas discordaram dele, falou que não, que DJ Ives não merecia perdão e tal. Mas na sua opinião, você que está assistindo esse vídeo nesse exato momento, você acha que DJ Ives merece perdão por tudo aquilo que ele fez? Qual a sua opinião mesmo? Deixa aqui embaixo nos comentários. Pois é, Tirulipa deixou aquele vídeo, repercutiu bastante, e logo após, Tirulipa também se envolveu em outra polêmica, logo após ele defender o pastor André Vitor, onde o pastor estava sendo acusado de assédio sexual, logo após o Wesley Safadão deixar um vídeo lá no seu Instagram, onde o pastor aparece abraçando uma menina por trás. E diante desses dois casos, isso não pegou bem para Tirulipa. Não pegou por quê? Porque Tirulipa estava sendo cotado aí para ser um dos jurados de um programa lá da Rede Globo, e logo após ele se envolver nessas duas polêmicas, ele foi vetado desse programa, onde parece que esse programa ia ser de Ivete Sangalo. Enfim, eu vou ler um pouco da reportagem aqui de lá do portal Metrópolis com Léo Dias para vocês entenderem mais um pouco do assunto, para depois nós falarmos mais um pouco sobre isso. Vamos ver aqui. Globo veta a presença de Tirulipa como jurado em programa de Ivete Sangalo. A direção da Globo vetou o nome do humorista por causa das polêmicas em que ele se envolveu defendendo DJ Ives e o pastor amigo de Wesley Safadão. Tirulipa era o nome mais cotado para fazer parte do júri do The Masked Singer, programa apresentado por Ivete Sangalo e Camila De Lucas, que estreia dia 10 de agosto na Globo. No entanto, segundo a coluna apurou, o nome do humorista não foi aprovado, ou melhor, foi vetado pela direção da Globo. A emissora teria tomado a decisão por causa das polêmicas em que Tirulipa se envolveu recentemente. Vamos lembrá-las. Primeiro, Tirulipa pediu mais uma chance ao DJ Ives e foi massacrado nas redes sociais. Recentemente, ele saiu em defesa do pastor André Vitor, que está sendo acusado na internet de assédio contra criança, em vídeo divulgado na conta de Wesley Safadão. Tirulipa era uma indicação de Ivete Sangalo e a direção do programa tinha gostado da ideia. Algumas conversas entre a emissora e o humorista já tinha começado, mas em função das últimas polêmicas, o nome acabou sendo vetado pela alta cúpula da Globo. Por causa disso, a escolha dos jurados acabou atrasando. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, foi isso que o portal Metrópolis acabou falando sobre Tirulipa. Como vocês viram, a grande perca aí para ele, já que ele iria participar desse programa de televisão e com certeza a grana que ele iria receber sendo jurado aí desse programa de Ivete Sangalo iria ser uma grana muito boa. E já que ele foi vetado aí por se envolver nessa treta de DJ Ives, onde ele falou que DJ Ives merecia perdão, onde ele foi massacrado pela web, logo após também defender o pastor amigo de Wesley Safadão, André Vitor, ele também, algumas pessoas concordaram com a atitude dele, outras pessoas foram contra, então isso aí soou muito mal para a sua carreira, e aí a Globo acabou vetando ele aí desse programa. Gente, isso é muito sério. Hoje a gente parece que vivemos em uma ditadura onde ninguém pode defender mais ninguém, certo? Tirulipa, eu não achei o posicionamento de Tirulipa ser um posicionamento ruim. Acho que todo mundo erra e todo mundo tem direito à segunda chance. Mas qual a sua opinião sobre esse caso? Vocês acham que Tirulipa fez errado em fazer aquele vídeo falando que o DJ Ives merecia perdão?
Deixe aqui embaixo nos comentários, pois o seu comentário, ele é muito importante. Bom, gente, muito obrigado por você nos assistir até aqui. Eu espero vocês no próximo. Qualquer atualização sobre esse caso, eu vou estar trazendo aqui pra vocês, beleza? Então, por isso que é muito bom você ser inscrito e ativar o sininho. Gente, muito obrigado. Eu espero vocês no próximo. Não se esqueça de assistir esses videozinhos que eu deixo aqui do lado, porque esses dois são muito top. Tamo junto e é nóis, rapaziada.